Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Pessoal, já andei mais de 100 km aqui, ok? Ainda tô nessa estrada. Tem mais ou menos aqui uns 20 quilômetros, eu acredito, para estar chegando até o local. E é isso, uma caminhada grande aqui. Dessa vez, pessoal, o asfalto começa a ficar pior, tá? Eu estava numa estrada melhor, mas assim, um buraco. Aqui tá muito, muito pior do que a outra estrada, a outra vicinal, certo? E depois o cara me está pedindo bastante, espero estar encontrando fácil o local. É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, cara, não é fácil, como vocês viram aí, é muito complicado, né? Eu acredito que ainda vai ter que andar mais um pouco aqui pra baixo, até lá embaixo ali na estrada, certo? Até lá embaixo, depois de lá, tem aquela mata que vocês estão vendo lá, correto? Tem uma mata, tá? Eu tô gravando aqui, não tirei a proteção da câmera, espero que tá saindo o áudio aí pra vocês. E eu acredito que aquela árvore lá deve fazer parte e o negócio tá bem mais lá pra baixo, ok? Não é fácil, mas é isso. Partiu pra cá.
iluminado aqui do local, certo? Certo? É. Então eu vou estar me aproximando agora, descendo ali próximo, né? Tem uma licença ali do local, certo? Que é o seguinte, pessoal. Há muito, tá formando um tempo de chuva aqui, eu tô um pouco preocupado pela estrada que tem, de terra, que é subida, é muito difícil, vocês viram aí, é pasto, é muito complicado aqui, ok? É o seguinte, pessoal, há muito tempo atrás aqui, tá? Havia um homem que ele teve varíola, e ele não poderia ser enterrado aí, tentaram enterrar aí nos lugares aí, não conseguiram, e esse homem veio ser enterrado aqui no local, certo? Ele vem de ser enterrado de pé, correto? Foi enterrado de pé, porque ele teve varíola, e eu não sei, naquele tempo, isso tem muito tempo atrás, sentenciaram ele aqui. O local aqui é conhecido como a Capela do Desconhecido, ok? Eu não sei se a câmera está pegando ali logo ao fundo, certo? Dá pra ver o telhadinho. Eu vou estar me aproximando agora, conhecendo o local, e esperando aqui escurecer, pra estar dando uma continuidade, tentando algo aqui pra vocês, ok? Vamos aí. Cara, a parede tá sendo muito pequeno. Mas muito pequeno mesmo, pessoal. Cara, não é nem pra acreditar que é aqui o local. Vocês não tem noção. É muito pequeno. É muito pequeno, tá? Mas, no caso, isso aqui é um sarcófago, correto? Há muitos anos atrás, pessoal, ele foi enterrado aqui de pé. Mas, eu acredito que a frente deve ser por ali. Ó, havia uma cerquinha, onde, como é muito antigo, deveria ter até uma porteira, já não tem, não existe mais por ser muito antigo, correto? Eu acredito que essa seja a parte de trás, certo? Tem muito vento aqui. Olha isso. Tá puxando aqui, ó, vocês veem como é pequeno. Como se fosse um túmulo mesmo, ok? Cara, impressionante. Tá muitos trovões ali pelo tempo que pode estar vindo de chuva, pessoal. E aí é complicado, tá? Daqui eu já consigo ver o crânio, porque tem uma parte de vidro ali, certo? Cara, eu tô me arrepiando aqui. Isso que é durante o dia. E eu vou ficar aqui até a noite pra fazer uma filmagem, certo? Eu vou estar aproximando ali, mostrando pra vocês. Cara, é impressionante. Eu vou repetir. Ele morreu de varíola. Espero não estar errando a palavra aqui, certo? Varíola. E ele foi enterrado de pé aqui no local, aonde daqui eu consigo ver o crânio. E eu vou estar mostrando pra vocês agora, certo? Esperando anoitecer, tentando um contato. Pessoal, tô sentindo algumas dores na barriga e na coluna. Na coluna, na cintura, ok? Talvez seja pela minha presença, que eu acredito que acaba vocês podem ter certeza que tem algo aqui. Vocês podem ter certeza, que senão eu não estaria me arrepiando agora. Deixa eu confirmar que a câmera só está gravando, certo? Eu peço licença aqui do local. Cara, é impressionante.
Opa. As minhas canelas estão arrepiadas, pessoal. Vocês não têm noção. Dá pra escutar algo aqui. Olha isso. Olha isso. Eu quero confirmar se essa câmera tá gravando, não posso perder isso. Ok? Olha isso, pessoal. Arrepia. Certo? Tem dinheiro jogado aqui, ó. Dinheiro. O crânio está ali. Certo, pessoal? Eu vou estar colocando um zoom aqui agora. Essa câmera é diferenciada, mas eu acredito que vai dar. Algo aqui, que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Aqui essa câmera, eu tenho que ficar apertando aqui porque o visor dela some, então tá bom, pessoal. Quando eu cheguei aqui, eu vi algo ali. Eu tava conversando, eu vi algo ali. Aqui houve um barulho, certo? Eu vou estar entrando aqui agora e mostrando de perto pra vocês, tá? O crânio, reparem que o vidro vai estar suado ali, é impressionante. Muitos anos, tá? Eu acredito que esse homem. Ah, você é louco. Esse homem ele teve varíola, tá? Ele diz que é a. Ah... Eu vou estar mostrando pra vocês. Eu peço licença aqui do local, ok? Olha aí, ó, tem moedas aí, certo? Olha isso. Ó. Peço licença aqui do local, ok? No pescoço agora, vocês não tem noção. Mas o aparelho aqui, cara, acabei guardando aqui. O aparelho aqui não acusou nada, pessoal. Tá? Tô dando a volta aqui no local, certo? Até o momento o aparelho não acusou nada, certo? Come on.
sentindo um peso aqui na mão. Mas é impressionante eu ter esses sentimentos aqui, pessoal. E o aparelho não notificar nada. Nada. Nada, não marcar nada, tá? Tô sentindo peso na mão. Tive um sentimento logo ali, na hora que eu tava fazendo a abertura, na cintura, certo? Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifesta através desse aparelho? Confirmar aqui, pessoal, a câmera ela acaba ficando escuro, certo? E eu preciso saber se está gravando, tá? Se do nada ela não está gravando, eu acabo perdendo um monte de coisa. Eu peço novamente licença aqui do local, certo? Eu estou posicionando aqui o aparelho, ok? Eu vou me afastar. Ah, essa câmera aqui, desculpa. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que você se comunique comigo nesse momento. O meu nome é Ulisses Deadline. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Cara, impressionante! Olha isso! Se comunique comigo! Eu não estou aqui para confrontar. Eu espero estar tendo uma comunicação nesse. Olha isso, olha isso!